everyone! Hello, guys! Sou a Márcia, essa é a Luciana. Sejam bem-vindos à nossa live. Gente, em primeiro lugar, gostaria de pedir desculpa pelo nosso atraso. A gente teve um problema técnico com a nossa televisão, mas graças a Deus conseguimos resolver e fazer a nossa live do horário do almoço. Normalmente a gente faz às 13 horas. Hoje a gente tá um pouquinho mais tarde. So, we are a little late. A little late. I hope you excuse us. Yes, I'm sorry about that. Alright. Então, gente, o que nós estamos fazendo é pedindo desculpa, que em inglês a gente fala to apologize. Mm-hmm. So, we apologize for that. Ok, people. So, o nosso objetivo aqui é levar você à fluência no inglês. Então, hoje a gente vai ver alguns verbos, action verbs, que são verbos de ação com algumas partes do corpo, tipo com os olhos, com a boca, com as mãos. Então é um vocabulário bem legal, acho que vocês vão gostar de aprender. E o que eu mais gostei dessa live, por isso até que eu falei que Márcia Loureiro se superou, foi porque são gestos, são ações que a gente faz tanto e poucos alunos sabem falar inglês, né? Então é um inglês assim bem prático, um conteúdo muito útil e prático para vocês. É, às vezes o aluno de avançado não sabe esse vocabulário, é um vocabulário simples, aí você anota direitinho. Aí pega meu caderno ali, bro, que eu esqueci de pegar. Muitas graças. Luciana tem uma boa sugestão pra vocês. Aqui, gente, mais um dos meus cadernos, né? A gente sempre sugere que vocês façam anotações, né? As palavras novas, expressões. Arranje um caderninho assim e faça suas anotações para você aumentar a sua capacidade de reter a matéria, né? E não esquecer depois. Depois você pode formar frases dentro da sua realidade. Então, a gente sugere que você tenha um caderno de inglês. Isso. Então, a gente vai seguir o mesmo ciclo da fluência. Para quem não conhece, esse é um método que vai te levar a falar inglês com fluência, né, com naturalidade. Então, o primeiro é você entender o que está sendo explicado. O segundo é você treinar através da repetição, exercícios orais. Yes. E o terceiro é você praticar dentro de um exemplo, dentro de uma realidade, O terceiro passo é você pegar aquela palavra, expressão, né, que você aprendeu e colocar ela dentro da sua realidade. A gente tem brincado assim, é dar vida para ela, isso, né, exatamente. Dentro da sua realidade, aí você não vai esquecer mais. Então esse é o ciclo da fluência, entender, treinar, como? Repetindo em voz alta, produzindo som. Muitos alunos, eles repetem mentalmente. Não pode, a gente tem que falar para aprender um novo idioma. E o terceiro, colocar aquela palavra dentro do seu contexto e da sua realidade. Então, gente, a Luciana é minha aluna. E você vai fazer exatamente o que ela fizer aí na sua casa. Então, eu vou dar o comando para ela repetir, para ela responder algumas perguntas. E você faz a mesma coisa aí para treinar. Ready to go? Let's go. Okay, so let's go. So, action verbs. Action verbs. Então, primeiro nós vamos ver alguns verbos com olhos. O que você faz com seus olhos? Então, olhos a gente diz eyes. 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 É em plural. One eye. One eye. Two eyes. Two eyes. Né? My eyes. My eyes. Então, o primeiro deles seria, olha aqui que legal. Right. Márcia Loureiro está se superando a modernidade. Amei isso. Ok. Ok. Close your eyes. Então, you close your eyes. Como you close the door, you close the window, you close the book, you close your eyes. Então, vamos repetir? Close your eyes. Close your eyes. Isso. E um exemplo dentro de uma frase. I closed, que seria no passado, my eyes, not to see the accident. Então, eu fechei meus olhos para nem ver o acidente. Ok. So, I closed my eyes not to see the accident. I closed my eyes not to see the accident. Luciana, when you are watching a movie, and it's very dramatic. Do you close your eyes? I close my eyes. And when it's violent, I always close my eyes. Me too. I close my eyes when the movie is violent. Me too. And you people, do you close your eyes when the movie is violent?
All right, so say yes or no, right? Close my eyes. So close your eyes. Close your eyes. E o outro seria open your eyes, que é exatamente o oposto. Ok? Vamos ver de novo. Não, ela abre duas vezes, se deixar. Ah, ok. Agora pode voltar. Ai, mas deixa. Ok, so open your eyes. Close, open. Ok? Então vamos repetir? Open your eyes. Open your eyes. Então tem o sentido, né? Literal, open your eyes, no sentido de alertar alguém de alguma coisa. É quando a gente fala assim, em português a gente fala, abre o olho, hein? É, exatamente, você pode falar a mesma coisa. Open your eyes. Open your eyes. So, por exemplo, open your eyes, he is not an honest man. Ok, ok. Open your eyes, he is not an honest man. Ok, so open your eyes. Luciana, can you open your eyes under the water? Yes, I can. Ok. Sometimes, if you are wearing contact lenses, you can't. No, if I am wearing contact lenses, I can't. But if I'm not, I can. So, right, so you open your eyes when you dive. Né? Você abre seus olhos quando você mergulha. Ok, people? Close, open. O segundo seria blink. Blink. Então, blink é piscar os dois olhos. Pode ser os dois ao mesmo tempo ou um ou outro. Engraçado, eu só consigo piscar um. O outro é mais complicado. Alright, baby. Então, to blink é piscar. Tanto que a seta no carro, a gente chama de blink. Ah. Né? Porque ela pisca, ela pisca, pisca, né? Então, blink. Blink. I always blink my eyes because I wear contact lenses. Quando você blink, né? Quando você pisca, você lubrifica os olhos. Uh-huh. Lubrificate your eyes. So, you need to blink many times a day. Mm-hmm. Right? So, right. I always blink my eyes because I wear contact lenses. I always blink my eyes because I wear contact lenses. E o terceiro, o outro é wink. Wink é quando você pisca com o olho só. Ah, tá. Né? Antigamente era comum quando você tava paquerando alguém, the boy would wink. Nossa, gente, eu acho que hoje isso é uma coisa assim. Não existe. Então, gente, wink é piscar com o olho só. Wink. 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 So, he winked at the beautiful girl. He winked at the beautiful girl. Ele tá piscando, he winked. Acho que hoje em dia, se alguém piscar pra uma menina, ela fala, o que foi? Você tá com um cisco no olho? É, existe. So, it's not common anymore, right, people? But when I was a teenager, the boys winked. Ok? E aí? E aí as girls winked back? Olha que ranço. Como é que é? Não. People, in the past, only the boys took the initiative. Ah. The girls were very passive. Ok, agora nós vamos ver alguns verbos com a cabeça. Head. Head. Ok, so this is your head. Head. To nod. Vamos ver o gesto dela. Ok? Nod. Not. Ok, so to nod is when you agree. Quando você concorda com alguma coisa, você faz esse gesto, né? De sim. Not. Not. Okay. So she nodded when he asked her out. Então ela concordou, ela balançou a cabeça quando ele a convidou para sair. So he nodded when he asked her out. She nodded when he asked her out. Now, if you agree with something, you nod. Nod. Okay? Do you like your students, Luciana? I love them. Are you Brazilian? Yes. So I think, people, this is universal. In many countries, you do this. Nod. Okay? O Henrique falou que acabou de piscar para a esposa dele que estava na aula do escritório. Ah, que fofo! Ela piscou de volta. Did she wink back? Did she wink back? People, there is an emoji. É. É, tem um emoji com piscadinha, tá vendo? É. E shake your head é o contrário, quando você diz não.
né? You shake your head. Então, nod and shake. Ok? Ok. For example, she shakes her hair when she wants when to. He. Oh, sorry. She shakes her head when he wants to go out alone. Então, ela diz não. Quando ele quer sair sozinho. A namorada? A namorada, a esposa, né? So, she shakes her head when he wants to go out alone. So, Henrique, does your wife shake her head when you want to go out alone? And your husband, Luciano, does he shake his head or nod his head? He nods. Okay, good. All right, people. Então, shake. Shake. Nod. Yes. Okay. And then, people, with the nose, okay? Com o nariz. Nose. Quais as ações que você vai fazer com o nariz? Tô com medo, gente. Vamos ver o que faz. Primeiro. Ah, meu Deus, não. Pick your nose é colocar o dedo no nariz, né? Pick your nose. How disgusting. Yeah, this is disgusting. Nojento, a gente fala disgusting. Disgusting. Eu lembro, minha mãe tinha uma amiga muito engraçada. E ela tava na rua com o dedo no nariz. Aí alguém falou assim, tem festa no salão? Nossa, tem, mas você não foi convidado. So you pick your nose. Pick your nose. Exemplo, children always pick their nose. Children always pick their nose. Ok? Então, gente, e vou dar uma dica pra vocês. E meleca, a gente fala snot. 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 And sometimes children pick their nose and they eat the snot. Ah, não, pelo amor de Deus. Many children do this. So children always pick their nose. Children always pick their nose. So what do you do if you see people picking their nose, people? Wait. Do you close your eyes, look back? Look back. Look back. Okay, to blow your nose. Ah, nós não vimos o homem picking the nose. Não tem vídeo. Ah, não tem. Graças a Deus. Blow your nose. Ok? É suar o nariz? É. Then blow your nose é assoar o nariz. Ok, so blow your nose. Cara, não tô atrapalhando aqui não, né? Ok. Blow your nose. Gente, to blow é soprar. Né? You blow a candle. You blow. The wind blows. O vento sopra. Okay. Então, blow your nose é assoar o nariz. Ok, blow your nose. Ok, so you say, use a tissue when you blow your nose. Então, tissue é um lencinho de papel. Quando é de pano, a gente fala handkerchief. Uh-huh. Handkerchief. Handkerchief. E o de papel, tissue. Tissue. So, you use a tissue to blow your nose. Okay, you use a tissue to blow your nose. Do you have a handkerchief, people? Acho que hoje em dia quase ninguém tem mais lenço de pano, né? Lenço de pano é nojento, porque a yes, pessoa... Yes, yes. But old men loved it. Nossa. And do you know, it was a gift. Many times we gave gifts to men, like my grandfather, my father. Né? It was a special gift, sometimes with the name. See? Okay, sneeze. Okay, people? Let's see again. Uh-oh. Peraí. Okay, people, okay. Sneeze. Hachin! Okay. So, you should cover your nose with your elbow when you sneeze. In the past, you covered your face, your nose with the hand. Nowadays, with the elbow, not to dirt your hand. Uh-huh. Alright, so you should cover your nose with your elbow when you sneeze. You should cover your nose with your elbow when you sneeze. Okay, so do you cover your nose with your elbow, people? Mm-hmm. Okay, so sniff. Yeah. Smell é cheirar. Sniff é quando você procura algum cheiro esquisito. Tá, tipo farejar. He's sniffing the money. Did you see? Yes, é, quando você farejar
ou cheirar para achar alguma coisa. Ah, tá. Então, you sniff. Sniff. Vocês já viram que quando tem alguém chorando em inglês, eles falam sniff, sniff, né? Por causa disso, né? Tá. Então, so the police dog sniffed out the bags at the airport, né? Então, o cachorro da polícia cheirou, né, farejou as malas no aeroporto. Uh-huh. Have you seen this, Luciana? Yes, I've seen. It's terrible, isn't yes, it? Yes, it's terrible. I got scared. I remember, people, in 2001, after September 11th, I traveled to the States. And the security was very, very strict, né? A segurança era muito, muito rígida. E eles cheiravam até a gente. É. Né? So the dogs sniffed people and bags and everything. And it's, you know, stressing. É, eu sempre acho que vai achar alguma coisa em mim. Não tô carregando nada, já fico tensa. Ok, people, sniff. Sniff. Algumas, some wives, they sniff the husband's clothes, né? Pra ver se tem cheiro de batom, cheiro de perfume. Não, não usa isso mais, não. Será? Ah, acho que não usa mais, não. What do you think, people? Is it common or not? No. Ok. And then, mouth. Mouth é a boca, né? Lips são os lábios e mouth é a boca. Ok. Então, vamos ver as expressões com mouth. First, you can talk and speak, or speak, right? Uh-huh. So, yeah, she is talking. Okay, talk. What's the difference? When you talk, you have a conversation. And speak, you speak a language, you speak on the phone. Uh-huh. Então, é conversar e falar. Okay. She's still speaking. Okay. So, I don't like to talk about politics. Então, talk, conversar. I don't like to talk about politics. I don't like to talk about politics. Eu não gosto de conversar sobre política. Luciana, do you like to talk about politics? No, I don't like to talk about politics. What about religion? I don't like it's to talk polemical, about religion. Isn't it, people? Yes. So it's difficult to talk about polemical subjects, mm-hmm. right? It's okay. Dangerous. Mm-hmm. Sing. Why do you think it's a company, gente? No sound. Né? Sing. Então, you sing with your mouth. Você canta com a boca, right? Do you sing, Marcelo? I love to sing. Yes, do you sing at home? Sometimes. I love karaoke. Karaoke? So I like it. Okay. There are some apps in the cell phone that you can sing. Mm. And they evaluate your singing. I always get a bad grade. Oh, no. So, she loves singing in the shower. Então, ela adora cantar no banho. She loves singing in the shower. She loves singing in the shower. You like to sing in the shower, Luciana? I like to sing, but I rarely sing. I don't know, I think I forget. People, do you like to sing? Do you sing in the shower? Singing is very relaxing. Yes, I love it. Okay, whisper. Okay, so to whisper é sussurrar. É quando a gente fala no mineirês, né? Cochichar. É, cochichar. Você cochicha com alguém, quando você fala bem baixinho com alguém, you are whispering. Whispering. Ok? Então, a pronúncia é whisper. Whisper. Por exemplo, she whispered a secret to her friend. Então, ela sussurrou, né? Ela contou baixinho um segredo para sua amiga. Ok. She whispered a secret to her friend. Luciana, do you sometimes whisper to your husband? No, he doesn't understand. Yeah, sometimes men, they take long to understand it and they don't understand, right? Yeah. Kiss. Olha, gente. So, people, she's blowing a kiss. Né? Ela tá soprando um beijo, mandando. Quando fala mandando um beijo, é send a kiss, ó. Blow a kiss. Então, kiss. Kiss. So, in some cultures, people greet with two kisses. Então, em algumas culturas,
as pessoas se beijam com dois beijos. Se cumprimentam com dois beijos, ok? Like in Brazil. Yes, in Brazil. In Brazil, people greet é se cumprimentar. Yes. I believe in the Middle East, né? In the Middle East, men greet kissing each other. Uh-huh. Os homens, eles andam de mão dada e eles se cumprimentam beijando, né? And here in Brazil, do men kiss? No. Men kiss women, but men don't kiss men. No, they shake hands. Okay, and in Japan, how do they greet? They bow. Yes, okay. So they don't kiss. Masaru, do you kiss when you greet people? I pretend. Aquele beijo, hein? Cough. Okay, people? So when you cough, tossi. Atenção para a pronúncia. G-H com som de F. Cough. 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 Né? So, I have a bad cough. I have a bad cough. Eu estou com uma tosse muito ruim, feia, muito ruim. Okay. So, I have a bad cough. I have a bad cough. Né? So, when I have a cold, I cough. Uh-huh. When I have a cold, I cough. Por isso, gente, que a gente não pode falar coffee, o café, você não pode falar só cough, senão fica parecendo tosse. É verdade. So, I like to drink coffee. I like to drink coffee. I cough when I have a cold. I cough when I have a cold. E o que você faz com as suas hands? Vamos lá ver. Clap. Ok? So, clap your hand, bater palma. E quando você aplaude muito, you give somebody a big hand. So, to give a big hand é dar um aplauso. Né? Então, a pessoa fez alguma coisa legal, oh, let's give Luciana a big hand. Né? Vamos dar um aplauso para ela, right? So, when I clap my hands, my dog sits down. Então, o cachorro é treinado, the dog is trained. When I clap my hand, my dog sits down. When I clap my hand, my dog sits down. It's not true. No, nosso cachorro não entende nada. Ok. Pinch. Pinch. Vamos ver se vocês sacam aqui, gente. Ok. So, pinch é beliscar. So, he is pinching her cheeks, a bochecha. Então, pinch é beliscar. E pinch pode ser também uma pitada. Você fala pinch of salt, uma pitada de sal. A pinch of pepper, uma pitada de pimenta. Pimenta, pinch. Então, pinch, né, quando você faz assim com o dedo, ó. Ah. Pretendendo, né, que você vai beliscar, it's a pinch. Pinch, ok? Okay. Pinch, beliscar. Ok. So, he pinched the baby's cheeks. Uhum. Então, ele beliscou a bochecha do neném. Dani, Luciana tem um caso, né, Luciana? É, gente, eu contei pra vocês que quando eu era neném, criança, eu tinha uma bochecha muito grande, era desproporcional com o rosto. Ah, era linda, né? Era uma bochecha gigante. E aí eu sofri assédio. As pessoas gostavam de apertar e às vezes eu chorava. Porque os adultos, eles, acho que eles ficavam com aflição e tinha, sei lá, um frenesi. É. Aí me machucava. Eu tinha um vizinho muito engraçado, ele era um turco, né, o Jacó. E ele não podia ver a Luciana, que ele apertava a bochecha e a Luciana chorava. We had to avoid seeing Jacó, right? Luciana had some traumas because they pinched her cheeks. Nossa, era. Punch people. Ok? Então, punch é dar murro, dar soco, socar. Ok. Okay? Sempre aquela tá com gloves, né? Boxing gloves, mas mesmo com a mão fechada. Então, punch is to hit with a closed hand. Nossa. Né? You punch somebody. Ok. Né? Por exemplo, she punched him on the face. See? With a closed hand.
She punched him on the face. She punched him on the face. Okay, punched. Have you ever punched anybody? Você já deu um murro em alguém? Have you, Luciana? I don't know, when I was a kid, né? Maybe fighting at school, né? Okay. And slap já é ao contrário. Contrário, né? Slap é quando você bate com a mão aberta. Não, então, tapa. Tá. Então, punch and slap. Uhum. Né? So, she slapped him on the face. She slapped him on the face. So, you punch somebody and slap somebody. Ok, falta respeito, né, gente? To snap your fingers. Né? To do this. Snap your fingers. Okay. Snap your fingers. So, he was snapping his fingers in time with the music. Então, às vezes, muitas vezes aqui, quando a gente está fazendo live de música, né? You snap your fingers in time with the music. No ritmo da música, né? Do you snap your fingers, Luciana? Ah, no. I do. I snap my fingers. Okay. He was snapping his fingers in time with the music. He was snapping his fingers in time with the music. Mm-hmm. Shake hands. Né? Então é outra maneira de se cumprimentar. Quando você dá as mãos para alguém. Shake hands. Ok. So, you should shake hands to greet Americans. Então, os americanos, o mais normal é shake hands. You don't kiss. You kiss if you know the people. But if you don't know, you just shake hands. Mm-hmm. Okay? So, you should shake hands to greet Americans. You should shake hands to greet Americans. Mm-hmm. And bump elbows. Agora tá na moda, né? É por causa da pandemia, né? See? So, you bump elbows. Né? Or you bump your fist. Né? Então, muitas pessoas se cumprimentam assim. Bump é bater. O ideal é o elbow, né? É, o elbow, que aí você não pega na mão. Nada. É. Então, you bump elbows. Bump elbows. So, people should bump elbows nowadays. People should bump elbows nowadays. Do you usually bump elbows with your friends or just say hello? Do you, Luciana? Say hello. Yes, I think it's better. No physical contact. Né? Hoje em dia. No, I don't hug or kiss. You just say hello. Yeah, just say hello. Okay. Well, when I meet people, because nowadays. É. Wave. Tá vendo? Wave é fazer um gesto de adeus. Wave goodbye. Alright, so. So she waved goodbye on the train. She waved goodbye on the train. Então, gesto que você faz com a sua mão, you wave. Wave. Ok. Ok, that's it. Ai, que legal, adorei essa Então, gente, agora o que vocês podem fazer? Anota, faz uma frase com cada um dessas palavras para nunca mais esquecer. Isso e é muito comum, você vai ouvir nos filmes, nas séries, né? E aí você pode começar já a usar. Né? Yes, muito bem. Gente, agradecemos a companhia de cada um. Desejamos um excelente final de semana. E não se esqueçam de se cadastrar na Trilha da Fluência, que é o nosso workshop 100% online e gratuito. O link está na bio. Né? Se cadastre, convide pessoas que você sabe que tem interesse em aprender inglês, que vai ser uma alegria pra gente ter cada um de vocês lá. É o passo a passo para você chegar à fluência. Então a gente vai desvendar todos os segredos da fluência para vocês. Isso aí. People, have a nice weekend and thanks for watching us. See you on Monday, See you on Monday at 1 o'clock. Bye bye.